bem, mano. E rapaz, estamos aqui na rua Carlo de Falco, esquina com a rua Fernão de Sá. Vamos fazer agora aqui o projeto Rua a Rua. O ataque do vampiro. Vamos lá, rapaz. É isso, como você viu, buraco na rua, guia em mau estado e a sujeira depois do enchente. E parte da rua, a área de risco. Cidadão, aqui a gente faz nosso trabalho, quem não faz é a prefeitura. Projeto Rua a Rua. Cidadão, entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz.